vocês que o quarto do olho parece que tá bagunçado. Olha, assim, tem trem jogado no chão, é. Fala! Nossa, me dá agonia. Não sei como é que eles conseguem ficar ali. Passar que é proposital, né? É. O trem colorido. É, parece ficar estressado. É, diz que é. Causar. Tem um bicho na minha calça. O que é? É, nossa, tem um bicho na minha calça. Thank you.